chamada, deixa eu ver, peraí. Chamada Gelice 1999 pediu pra eu mostrar o lugar onde a Miley dorme. E o meu quarto. O meu quarto, gente, vai demorar um pouco. Por quê? Eu não posso gravar em casa. Minha mãe não deixa. Mas eu vou tentar gravar o meu quarto, tá bom? Mas eu vou mostrar só a visão geral. Detalhadamente, vocês vão ter que pedir. É, se vocês quiserem. Bom, eu vou mostrar. Eu acho que eu nunca vi o meu primeiro vídeo, porque no primeiro vídeo eu falei. Mas, mesmo assim, eu vou mostrar. Aqui é ela. Ai. Ó, nesse carrinho é onde ela dorme. Não é grande coisa, gente. Porque eu não tenho... A minha família não é ricaça. A minha família é da classe média. Meio rico e meio pobre. Aqui, ó. É o carrinho dela com o cobertorzinho. É assim, ó. Eu nunca saio pra passeio com ela, mas algum dia eu vou sair e vou gravar. Tem cinto, só que eu coloquei esse forro porque eu acho mais bonito, tá? Aqui, ó. É Cine Princess. E é só isso. Beijão e tchau!